Ahora sí pasaste directo a la escalera. Comper. Como quieres, Puddy. Tú eres el Kina. Ya baja, Mimi, baja, baja. Ahí. ¡Oh! ¡Me morí! ¡No! ¡Güey! ¡El Exita se te olvidó! No lo sé. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. What? What the fuck? Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Puta que pariu! Mano, eu quase morri, viado! Tá porra, véi! Caralho, cuidado aí! Papi, esa va a estar gorda, quiero ver cómo le quedan, pa. Quiero ver cómo le quedan, doña, primero gorda con la prueba que le mandé a hacer. Si le quedan bien, se las enseño a ustedes, gorda, y ahí empezamos a vender en corto, wey. ¿Cómo que se...? Ay, gorda, wey. ¿Cómo que se está gordo? Si estoy rodeando, pa, ¿cómo salgo, gorda? Te creo, gordo, güey. Me da pra já te ver, viu? Peraí que eu chutei, já vou dar uma encheta. Ai, morri. Saiu de novo. Oxi, volta pro save, volta pro save. Ô, louco. Clipa alguém, eu nem vi o Cadu moendo. Foi misclick, ô, Cadu? Molda alguma coisa que você não é pra tentar agradar alguém, assim, no sentido de mudar de personalidade mesmo, essas coisas, sabe? Vai dar certo, velho. Tá errado. Quem foi no chat que falou? Não sei. Ai, meu Deus, como é bom! É
agora! Tomara! Vem amarelinha! Vem amarelinha! Mano, esse boss não dropa, cara. É tudo mentira. Vem amarelinha. Na moral. Depois de olha, qual tá fazendo esse boss? Pra dropar, loot. Chama o amarelinho que vem, caralho. Eldritch Claymore, chama no Birulame. Chama no drop do papai. Mano, 100kk! Primeira de muitas. Primeira de muitas, porra. Vambora. Fá menor. Dorime. Vambora. Segundo de muitos. Terceira de muitas. Pra cima, porra. Quarta de muitas. Vambora. Tem next. Dorime. Ah, menor. Pra cima, chat. Hoje é o nosso dia. Batei! Olha isso. Olha isso. Hoje é dia 5. Dia 5. Ó, falhei ontem. Ontem perdi 15kk falhando. Dias de luta, dias de glória. Perdi 15kk ontem. Hoje meti uma sucesso. Meti 2, meti 3, meti 4, meti 5, meti 6, meti 7 sucessos seguidos. Porra. 7 sucessos seguidos.
morrida. Oito forjas seguidas, Dorival, rei da forja. Chama, caralho. Oito forjas seguidas. Vocês estavam, vocês presenciaram, vocês estiveram num momento histórico em que em uma live só eu fiz oito forjas seguidas. Vai se fuder pra mim. É nóis. Graças a vocês. Tchê cagão, sem exceção. Salve Ursinha Eclipse. Tamo junto. Então, pessoal, Tio Blackjack está com um sorteio especial. Cobra Crossbow Tier 4. Quem não gostaria de ganhar, hein? Para participar, muito simples. Você só tem que seguir três requisitos básicos para participar. O sorteio é totalmente gratuito. O link está na descrição